todos e soyez les bienvenus à notre cours de conversation d'aujourd'hui. Sejam bem-vindos à nossa aula de conversação de hoje com uma baita convidada. Quero saber se ela já está aqui ou ainda não. Vamos ver aqui. Olga, es-tu là? Será que a Olga está aqui? Então, só explicando para quem ainda não sabe, essas aulas de conversação funcionam da seguinte forma. Quem participa enquanto aluno são os meus alunos, são os meus alunos meio redundantes, mas são os meus alunos, os ativadores, meus alunos do programa completo de francês ativo e do programa de perfeccionement. Então, será que a Olga está aqui ou não está aqui? Ainda não estou vendo. Olga, si tu es là, s'il te plaît, dis-moi, coucou Elisa. Se estiver aqui, fala por favor, coucou Elisa. E olha, gente, estou me achando aqui com a minha caneca A Grande Missão, francês ativo, e minha camiseta Ative o Seu Francês. É muito gostosa essa camiseta, amei. E é um lembrete, né, para vocês ativarem o francês de vocês, toujours, toujours, toujours. E, gente, não estou vendo algo por aqui. Salut, salut. Como posso me inscrever nesse programa de ativadores? Gabriela, você precisa participar. Aí, Olga. Oi, oi, Elisa. Você precisa participar da Grande Missão Francês Ativo. Para você participar, faz o seguinte, antes, já que a nossa aula ainda vai começar, aperta aqui em cima no meu nome, você vai cair na minha página principal no Instagram, e aí tem um link. Aperte nesse link, deixe seu nome e seu e-mail, e aí é só você confirmar depois dentro do seu e-mail que você vai estar participando já da nossa Grande Missão, que é um evento 100% online, 100% gratuito, que começa na segunda-feira, dia 25 de janeiro, e vai até o dia 31 de janeiro, tá bom? Então vamos lá, vou convidar aqui a Olga. Essa será uma aula de conversação, tá? Eu participei e recebi e-mail, mas os valores eu nunca recebi. E é de graça, a Grande Missão é 100% gratuita, tá bom? Olga, vamos ver quando a Olga aceitar aqui. Então, que vai acontecer? Quando a Olga aceitar, estou esperando só ela aceitar, não sei se ela está sabendo. Qualquer coisa, Olga, escreve aqui porque eu posso te ajudar, tá bom? Mas quando a Olga aceitar aqui a entrar na nossa live, o que eu vou fazer é que eu vou bloquear os comentários para que a gente consiga focar no que eu preciso passar aqui para a Olga. Inclusive, estou sem papel aqui perto de mim, preciso arranjar uma folha, uma caneta. Caneta eu tenho, papel é que eu fiquei sem. Salut Malakias! Je veux ce t-shirt! Vocês querem essa camiseta? Ative o seu francês? É muito incrível. Quem quiser, manda direct, quem sabe. Eu fiz agora só pra mim. Olga, não apareceu aqui. Olga, é o seguinte, na hora que aparecer, vai aparecer na tela aqui que eu estou te convidando. Você precisa aceitar, d'accord? Aqui você... Acho que agora vai dar certo. Tiki, tiki, tiki. Cadê a Olga? Olga, você tá vendo na sua tela aparecer alguma coisa para você participar aqui ao vivo? Temos os viciados, temos as pessoas que querem a camiseta, que querem a caneca. Querem a camiseta, querem a caneca? Manda direct. Quem sabe eu libere para... Na verdade é o seguinte... Para quem assistir as três aulas mais importantes da nossa Grande Missão, eu vou sortear durante a Grande Missão camisetas e canecas. Matt Dornelis, é só você apertar aqui no Avec Elisa e você consegue se inscrever pelo... Ué, você consegue participar se inscrevendo. Olga, o que é que está acontecendo? Por favor, não estou conseguindo entrar. Olga, o que deve aparecer na hora que eu solicito aqui, eu tô tentando de novo. Aparece na sua tela alguma coisa, você precisa apertar para aceitar. Dá uma olhada se você está numa conexão boa, é importante que você esteja numa conexão boa. Se você tiver num Wi-Fi, tenta não se conectar no Wi-Fi. Tenta se conectar no Wi-Fi. Se você já estiver no Wi-Fi, tenta sair do Wi-Fi e fazer pelo 4G. Vamos ver. Olá, gente, tô me achando muito, ative o seu francês, eu vou fazer de outras cores. E eu confesso, essa aqui,
virou minha porque ela deu um erro. Eu quis imprimir numa camiseta que eu gosto e não ficou tão bom. Tô esperando minha irmã Olga participar. Eu também tô esperando ela atender. Vamos ver. C'è un t-shirt, ce n'è pas un chemise, il y a des boutons. E alguém perguntou como fala caneca, a gente fala une tasse, fala uma xícara. Olga, derrubé, cadê a Olga? Cadê a Olga? Cadê a Olga? Olga, como é que a gente vai resolver isso? Ó, você tá me pedindo. Se você tá me pedindo, eu deveria só aceitar, que é o que eu tô fazendo, só que aqui tá aparecendo en attente, né? Em espera. E se tá aparecendo em espera, eu acredito que o problema seja a conexão na qual você está. Então, como é que a gente vai resolver? Ela é minha mãe, não sabe me mexer muito bem. Não tem problema. Cadê a pessoa que falou que ela é minha mãe? Jazu, não sei pronunciar seu nome. Se você estiver perto dela, liga pra Olga. Ajuda ela, pelo amor de Deus. Eu tô aqui esperando. Tô com toda a paciência do mundo. Mas a gente precisa dar uma força aqui. É engraçado. Ela sai e entra novamente. Boa. Então faz o seguinte. Olga, tenta sair da live e entra novamente. A galera tá na torcida aqui pra Olga. Tenho certeza que você vai conseguir. Que é isso aí também. É aprender até tecnologia, né? Os alunos não aprendem a fazer live, é a primeira vez que vocês estão fazendo. Eu tô em Londres, ela tá em Belém. Caramba, meu, sua filha é em Londres esperando aqui para assistir, não vai demorar muito. Elisa, socorro, relaxa, Olga. Vou de novo mandar aqui, ó. Eu aperto e aí deve aparecer alguma coisa. Me fala primeiro se está aparecendo alguma coisa. E se está aparecendo e você está clicando, eu acredito que a questão seja a sua conexão. Você sabe me dizer como é a sua conexão? Se é. Ou se. Eles estão brincando aqui. Se essa conexão é Wi-Fi ou se é 4G, se é a conexão do seu celular? Restez un stuc? Je n'ai jamais entendu ça. Stuc. Stuc, jamais entendu. Enquanto a Olga tá tentando aqui, tenho certeza que ela tá tentando, eu vou respondendo as dúvidas de vocês. Vão colocando aí. Beijos para as minhas sobrinhas em Londres. Olha lá, a família toda se encontrou aqui. Wi-Fi. Olga, você sabe sair do Wi-Fi? Se você souber sair do Wi-Fi e tiver internet no seu celular, pode ser uma boa. A Olga tem uma história incrível para compartilhar com vocês, que ela é casada com um francês, por isso ela tem esse sobrenome francês. Inclusive, o marido dela sempre fala comigo. Eu ainda vou falar com você de Lani Lins, pode ter certeza. Malakias, essas aulas aqui, Olha lá, a Olga respondeu ok. Então tenta tirar da internet do Wi-Fi, porque às vezes o Wi-Fi, dependendo da cidade, pode oscilar, né, o Wi-Fi de vocês. Marilena pediu para falar o nome. Ó, tem gente que não vê a hora de começar o curso. E olha, eu tô muito mega, mega ansiosa para nossa grande missão. E eu tenho uma coisa ainda. Olga disse ok. Eu nem vi o ok dela passar. Não, eu vi o ok dela passar. Tô esperando só ela me falar oi de novo, para que eu saiba que ela tá aqui, que eu posso chamá-la. Aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver. Eu acho que agora vai, hein, gente? Tô botando fé. Enquanto a gente bota uma fé, espera aqui rolar. Falar para vocês que amanhã de manhã vai ao ar o primeiro episódio da minha websérie, da nossa websérie, contando um pouco a minha história, por que que eu falo francês, como que eu cheguei no francês ativo, e é um aquecimento para quem vai participar da grande missão. Olga, pelo jeito, não tá rolando, né?
Merci, Maria Adelaide. Eu voltarei a falar com você, porém será em francês. Assim espero, Juju. A Olga mobilizou a família toda aqui. Já imagino que a Olga deve estar nervosa. Não precisa ficar nervosa, tem coisas assim que acontecem, tá? Mas eu tô empolgada, mega ansiosa para fazer aqui a aula com ela, aula de conversação. Pelo jeito não tá dando certo. Olga, está vindo uma amiga me ajudar. Perfeito, vamos esperar. Mais ou menos quanto tempo, Olga? Porque pode ser que seja um problema de internet, de conexão, dependendo onde você mora. Adorei o que você me respondeu, Elisa. A motivação vem de dentro. Pois é, tá vendo, Júnior? Você tá todo dia aqui. Aí você. Qual o chá de hoje? O chá de hoje é limão com gengibre. Não é hora, né, de tomar esse. A Olga pediu aqui novamente. Vamos ver se dá certo. Quando a Olga entrar primeiro, todo mundo vai bater palma para ela e ela vai respirar. Eu conheço seres humanos como ficam nervosos nesse tipo de situação. Gente, enquanto isso, fala sério, eu tô muito empolgada que eu fiz canecas. E ainda vou fazer outros modelos de caneca. Essa aqui é a mais simples, digamos assim. Geme aqui para ver que eles. Oh, merci. Tô vendo a Olga ainda aqui, hein? Olga ne peut pas joindre. E lá, Olga, dá um feedback aqui pra gente. Sua amiga tá a caminho, tá perto, tá aí. Vamos fazer o seguinte, enquanto só se vir aluno depois da missão, sim, com certeza absoluta. Só depois da missão. E para você, e assim, você concorre a uma vaga depois da missão, né? Porque as vagas esgotam bem rápido. E com a quantidade de gente que está me perguntando, já mandei solicitação. Vamos tentar de novo. Eu não recebi sua solicitação aqui. Com a quantidade de gente que tem me pedido para entrar, esse ano. Temos grandes riscos de que o negócio seja muito rápido. De que as vagas esgotem muito, muito rápido. Eu pedi de novo aqui, Olga. É para quem quer sair do absoluto zero, você precisa participar da nossa grande missão francês ativo. Vou contar sobre o curso durante a grande missão. Emília, eu já pedi aqui para Olga. Não sei se você que é amiga da Olga. Eu tô achando que o problema é de conexão. O que tá escrito aqui? A grande missão. E aí não dá para vocês verem, mas em amarelo, francês ativo. A Olga não tá funcionando. Vamos fazer o seguinte. Eu vou remarcar com a Olga para ela ficar mais tranquila. E a gente vai transformar essa conversa em café avequelizar, que virou chá avequelizar. Olga, me dá o ok para só saber se você se tá ok para você. E se você quiser, a gente vai. Eu vou tentando ainda, de vez em quando eu vou te chamando. Se você conseguir, maravilha. Aí a gente faz nossa aula. Se você não conseguir, a gente remarca a sua aula para outro dia. Tá? Talvez o ideal seja que você esteja com uma conexão melhor de internet. Eu acredito que aqui seja um problema de internet. Não acho que seja um problema da Olga não estar aceitando. Eu acho que é um problema de internet, às vezes uma internet muito baixa, e aí o Instagram não. Sim, eu já vi que ela solicitou e eu fiquei aceitando aqui. Só que ainda fica aparecendo para mim em espera de Olga. Então, é como se ela não estivesse aceitando, entendeu? Eu acredito que o melhor seja a gente fazer isso. Ó, Juju Nonato respondeu que sim. E aí eu vou fazer o seguinte: eu vou conversar com três pessoas hoje, como a gente acabou demorando um pouco mais.
criou toda essa expectativa aqui. Eu vou chamar três pessoas diferentes, que não precisam ser alunos, no caso, para conversar comigo. E aí pode ser em francês, pode ser em português, fazer uma pergunta, que é o nosso café vequelizar. De novo, aparece toda hora para mim. Olga, ne peux pas joindre. Posso entrar pelo celular do meu marido? Claro que pode. Só me fala qual que é mesmo o perfil do seu marido, e aí, ou me fala, eu sou o marido da Olga. E você me fala, gente, eu tô tentando tanto a Olga, porque a Olga era uma aluna convidada, né? Essas aulas de conversação eu não faço com todo mundo, eu faço com os meus alunos ativadores, de níveis diferentes, com histórias diferentes. E a Olga foi uma das pessoas que foi convidar. Quer dizer, eu não me lembro mais se a Olga pediu, até ela que vai contar pra gente. Os alunos podem solicitar ou a gente pede. Quantas lições tem o curso? Gente, essas perguntas todas, você vai ter que assistir a grande missão, combinado? Eu vou contar para você tudo isso na grande missão depois de te contar como você faz para ativar o seu francês. Cadê, cadê? Aqui tá o Mark. Vamos ver se dá certo agora com o Mark. Epa. Vamos lá, Mark, que na verdade é a Olga. Às vezes pode ser o celular, né? Oniva. Se o celular do marido da Olga. Merci, Mark. Merci, Oi, Elisa, eu tô Gente, eu vou nervosa. conhecer a família toda, mas deu certo, Olga. Olha, Olga, eu tô vendo que a sua conexão está instável. Então, eu acredito que seja um problema da sua rede mesmo. A gente É, vai pode fazer. ser. A gente vai fazer, fica tranquila. Primeiro, respira que deu certo, você tá aqui agora. Estou muito feliz que você esteja aqui. Vai ser muito legal a nossa conversa. E aí, se a sua conexão começar a falhar muito, a gente faz uma aula um pouquinho mais curta. Mas eu estou muito feliz que você esteja aqui. Então, merci, muito obrigada pela insistência também. E on y va. Olga, raconta a todo mundo, maintenant, où tu habites. Tu habites où? J'habite à Belém. A Belém! Uau! Ó, lembrei só de avisar vocês que eu vou cortar os comentários aqui, porque como eu falei para vocês, é uma aula de conversação, então vou focar aqui na aula com a Olga. Uau! Belém! Super! E Oui. tu es marié à un français? Oui. Mon Comment? mari, il est français, du nord De la France? de la France. De quelle Oui. ville? Il est originaire de quelle ville? Lili. De Lille. D'accord. Oui. Et ça fait combien de temps que tu es mariée à Marc? Vingt et un ans. Wow, 21 ans, Olga! Oui. Et tu ne parlais pas français? Avant, tu ne parlais pas français? Ai, que vergonha, que honte. Não, no velão não, no velão não, Nous não, não temos étions, nós nous étions l'habitude de parler français avec lui. Donc normalement tu parlais toujours portugais avec lui. Oui, toujours. D'accord. Et alors, j'imagine, Olga, que c'était difficile de parler avec la famille de ton mari, non? Oui, très difficile, mais maintenant, j'ai réussi à parler avec ma belle-mère, à Wow, pour la Noël. première À Noël. fois. Non, non, en français, en français. Oui, en français pour Oui, la première parce fois, en français. que avant, mélange de espanhol e francês. E a Noël, je parlais avec elle, 100% oui, 100% anglais, en français.
Bravo, bravo. Et Olga, tu as combien d'enfants? J'ai vu que ta fille est connectée. Tu as d'autres enfants? Oui, j'ai quatre filles. Quatre Et filles? oui, Marisol. Oui, comment elle s'appelle? Marisol, ela é née a São Paulo. Ela é 31 anos. Elle a 31 ans. Elle a 31 ans. Travou? Ih, será que travou? Eu que estava me empolgando aqui. Olha lá, voltou. Elle a 31 ans. D'accord. Donc, ta première fille a 31 ans. Et les autres? Ok, Marichá, ela é 28 anos, Elle a 28 ans. ela é a Porto Alegre, e Oui. Mantenon, ela habita a Portugal, Marisol, D'accord. a Inglaterra. Angleterre, Portugal. Oui, Laura, 23 anos, ela é a Blumenau. E ela habita na Inglaterra. Aussi, deux filles en Angleterre. E a Plujan é Jasmine, ela é 19 anos, e ela é a Belém, e ela habita na Inglaterra, ou sim. Wow, trois filles en Angleterre, une au Portugal, et Marc Oui. et toi à Belém. Oui. Wow, et c'est intéressant parce que chaque fille est née dans une ville Oui. différente. Très intéressant. Et pourquoi tes filles habitent au Portugal et en Angleterre? Parce que Marisol, ela mariée avec un anglais. En anglais, Un oui. anglais. E ela allait à Elle est Londres allée. pour Elle est allée habiter. habiter avec lui. Oui. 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 E Marichá, ela mariée Aussi. avec mais séparé, maintenant, elle est D'accord, ils se séparée. sont séparés. E ela, como dit, ela foi morar, como Elle dit, est allée habiter. ela habitou em Portugal. E ela ficou lá. Elle est restée. Elle est restée au Portugal. Oui. OK. Et après, l'autre, la plus jeune qui habite en Angleterre, elle fait ses études, elle étudie en Angleterre ou non? Non, ela trabalha. Elle travaille, ok. Oui. D'accord, très intéressant. Et est-ce que tu as habité en France ou non? Non, je suis allée en France, mais non pour habiter. Ah, pour habiter. Et seulement pour Oui, connaître, oui. d'accord. Et Olga, pourquoi Marc habite au Brésil? Parce que ele aime Il aime le o Brésil. Brasil e nos vão trabalhar num trabalho de voluntariado Oui. no som missionário. Oui. D'accord. E então nós vamos participar de um projeto missionário e a Belém avec le riverain de la région de Belém. D'accord, oui. Et tu es originaire de Belém ou non?
Trainer dans quelle ville? Oui, à Belém. Oui. OK. Et alors, comment était ta relation avec le français avant et maintenant? Est-ce qu'il y a une différence à partir du moment où tu as commencé à activer ton français? Oui, avant, je n'ai pas ativé le français. Maintenant, avec ton cours, Oui. j'ai activé plus le Oui. français. Oh, tu es de quel groupe, Olga? Tu es de quel groupe? Et Tu es du groupe 14, tourne 14, 14. D'accord, tu es du groupe 14. Et tu as déjà pris des cours de conversation? Oui. Ah, d'accord, très bien, très bien. Tu as terminé, tu as fait tous les cours ou non? Et la semaine prochaine, je vais terminer le cours. Ah, c'est très bien, très bien. Est-ce que tu as une idée de quand tu vas pouvoir aller en France de nouveau? Non. À cause de la N'est pas pandémie, c'est écrit. un peu compliqué, oui, Oui. à cause de la pandémie. Et est-ce que Oui. tu as beaucoup de contacts avec tes filles? Oui. Oui. Et ela não parle pas Aucune? Toutes tes filles ne parlent pas? Il faut qu'elles parlent. C'est très important. Par exemple, ta fille qui habite au Portugal, il y a beaucoup de nouvelles opportunités de travail au Portugal pour les gens qui parlent français. Oui, Donc, je très, sais. très, très important. Et pourquoi elles n'ont jamais voulu apprendre ou... Comment ça s'est passé? Tes filles sont les filles de ton mari aussi, de Marc ou non? Non, quand j'ai marié avec Marc, j'ai J'avais trois filles. trois filles. Et Jasmine est la fille est biologique de Marc. De Marc. Les autres sont les filles de création, C'est d'éducation. D'accord, ça? d'accord. Et Jasmine Oui. ne parle pas français. Non. Et maintenant, elle a commencé à apprendre. Apprendre. Oui. D'accord, ok. Super. Et est-ce que maintenant, tu écoutes beaucoup de musique, tu vois des films en français ou ce n'est pas une habitude pour toi? N'est pas une habitude pour Non. moi, Et... mais je voulais Je eu veux... quero falar Oui. eu quero je Je veux... veux commencer à voir le film les films Oui. Oui, c'est très important. Tu vas voir. Bom, como a gente teve todo aquele percalço do começo, e eu tô oui. ouvindo o Theo chorar, hoje a gente tá com um problema. Hoje e ontem, que eu não consegui, o Theo, não sei o que que eu tô acontecendo, que eu não consigo fazer ele dormir. E agora eu ouvi que ele tá voltando a chorar. Mas eu queria já te dar um feedback. Eu sei que foi um pouco mais curta a nossa aula de hoje, mas, bom, vamos lá, que tem bastante coisa já para eu falar para você. Primeiro, coisas Ok. muito positivas. Eu estou muito feliz, Olga, de que primeiro tenha dado certo, né? Eu brinco com muitos alunos que não tinham muito costume com coisas tecnológicas. A gente brinca que vocês acabam aprendendo também a mexer nas coisas tecnológicas, né? Então, é muito legal isso, porque hoje em dia, quem não está dentro da tecnologia começa a ficar excluído. Então, você saber que, cara, você entrou numa live é muito legal. Minha mãe nunca entrou numa live, né? Meu irmão acho que nunca entrou numa live também. Meu pai entra porque meu pai faz live agora, mas ele foi um processo de aprendizado. Então, queria te dar os parabéns por isso, Olga. E aí, também te dar os parabéns, porque eu lembro que o seu marido falou comigo antes de você se inscrever no curso. Eu lembro que ele me contou um pouco qual era a história, né, que vocês eram casados, que você não conseguia falar francês com a família dele, que vocês já eram casados há bastante tempo e tal, e ele me perguntou se eu achava que você ia aprender. E eu respondi que eu tinha certeza absoluta que você ia aprender.
E eu fiquei extremamente emocionada, Olga, quando alguns, talvez um mês atrás, eu não me lembro mais a data exata, seu marido me escreveu aqui agradecendo porque você estava falando francês. Ó, só de falar já fico arrepiada e fico com lágrima nos olhos, porque é emocionante. Eu sei o quanto isso transforma vidas, né? No seu caso, de uma forma muito pessoal, porque é a sua família, você tem a liberdade de poder falar com a família. E a gente vence uma barreira muito grande na vida quando a gente entende que a gente é sim capaz de conquistar os sonhos que a gente quiser. Então, por mais que tenha sido curta a nossa conversa, eu já sei que eu poderia ficar um tempão, poderia ficar meia hora, uma hora conversando com você, e que a gente ia se entender. Se não entendesse nada de português, a gente ia se entender. E que a gente, e você ia conseguir focar na comunicação, que é uma das coisas mais importantes, né? Sempre. Aí, Também. óbvio que eu tenho algumas coisas para apontar para você, mas essas coisas são coisas que não estão bloqueando a sua comunicação, que às vezes te deixam talvez um pouco insegura, às vezes não deixam tão clara a comunicação, então é importante que você trabalhe essas coisas. E essa pergunta que eu fiz no final, vou ativar os comentários aqui para quem quiser fazer perguntas aqui para ela também, para Olga. E dar os parabéns, porque a Olga merece demais os parabéns também. A pergunta que eu te fiz aqui no final foi se você estava lendo e ouvindo francês. E você me respondeu que não, mas que você quer fazer isso, né? Quer passar a fazer isso. E de fato, é uma coisa que todos os apontamentos que eu vou te fazer, que nem são tantos, são três, é que tem alguns que, um especialmente, que eu acho que eu já vou falar, mais fácil do que ficar enrolando. Mas você vai se desenvolver muito ouvindo e vendo filmes e lendo em francês. Então, por exemplo, você falou que vocês são missionários. Leiam coisas que interessem, né, no seu caso, leia coisas que te interessem na sua missão de ser missionária em francês, né? Alguns erros, assim, um muito simples de você corrigir, que é aquela história de quando eu falo a idade, eu sempre preciso usar o verbo avoir. Aqui no Brasil, a gente pode falar assim: ela está com 31 anos, ela está com 21 anos, etc. Às vezes eu preciso usar o verbo avoir, que é o verbo ter, né? Então ficaria: elle a 21 ans, elle a 31 ans. Precisa ser a, tá? Não pode ser o verbo é. Então isso é uma coisa simples de você resolver. Depois, os outros é em relação ao passado, que você já consegue se comunicar tranquilamente, mas você precisa melhorar um pouco para você se sentir mais à vontade, porque às vezes eu sinto que quando você fica um pouquinho na dúvida de que tempo do passado, ou se é o verbo être ou avoir que tem que usar, quando você começa a pensar, tipo, epa, será que é assim mesmo? Aí você dá uma travadinha, mas não é nada. Bloqueia a sua comunicação, né? Então, o que que eu te sugiro? Por exemplo, usar o verbo. Uma das suas dúvidas que eu vi é usar o verbo être ou o verbo avoir. Por exemplo, na expressão elle est allée au Portugal, né? Você queria me falar que a sua filha foi para Portugal. Aí a gente usa o verbo être, porque o verbo aller faz parte daquela lista de verbos com os quais a gente sempre usa o verbo être. E aí, um pouquinho de confusão também com o imparfait. E se você olhar outras pessoas, a Denise, que também participou aqui, outros alunos nossos, um pouquinho tem essas dúvidas também. Porque isso me mostra a pergunta que eu te fiz no final. Talvez você ainda esteja tendo pouco contato no seu tempo, que a gente chama de tempo livre, ou tempo ocupado com outras tarefas, com a língua francesa. Porque assim, se você liga a televisão, tá passando coisa em português. Se você liga o rádio, ou é em inglês ou é português. O que a gente precisa é que você traga mais francês para o seu cotidiano. Por mais que você seja casada com um francês, eu acho que ele entrou muito na cultura brasileira. Agora chegou a hora de você começar a perguntar para ele: Marc, qual era a sua música preferida quando você morava na França? Para que ele seja obrigado a pensar, sabe? Marc, qual o primeiro show que você já foi na vida? Sei lá, qualquer coisa. Ou que vocês tenham, vocês são missionários, que vocês comecem a ler sobre isso em francês, sabe? Façam isso juntos. Você tem uma oportunidade, que é ter um marido francês.
Eu sei que é complexo, porque, como você provavelmente nunca falou francês com ele, assim, no dia a dia, é estranho começar a falar, né? Então, o convite é que você comece a criar um pequeno ritual com ele. Por exemplo, algo que vocês gostem de fazer juntos. Pode ser qualquer coisa. Eu sempre conto o meu exemplo. Eu e o Paulo, a gente gosta muito de tomar café. Então, a gente, na hora que faz o café, poderia ser um momento de ritual. Ah, sempre que a gente tomar café, a gente vai falar em francês. Ou poderia ser qualquer coisa, jardinagem. Ou a gente gosta de arrumar a casa. Ou a gente gosta de passear. Em algum desses momentos, criar o um ritual entre vocês de que ele te conte coisas em francês. Aí você vai começar a ouvir mais. Aí você vai começar a ver que música que você gosta. Será que você gosta de ouvir música ou não? Sim, eu gosto. Gosta? E Gosto. então, passar a ouvir música em francês, passar. Eu não sei também se você assiste filme ou não assiste filme, mas se você assistir, começar a assistir em francês, tá mexendo na internet, aqui no Instagram, só francês, começar a mudar um pouco essas referências para que você receba mais francês e ao receber mais francês, essas dúvidas de passé composé, essas dúvidas de como é que faz o imparfait vão ficar muito mais fáceis, porque a regra você já teve acesso e você pode Sim. voltar a ela. Mas a questão é Sim. como fazer, passar da regra para a prática. Então, esse que é o pulo do gato agora para você continuar evoluindo, porque a gente sempre pode melhorar, né? E você já tá muito bem, mas eu tenho certeza que daqui a alguns meses, quando você estiver fazendo isso há algum tempo, você vai falar: putz, a Elisa tinha me falado, olha como é louco, porque agora eu reconheço o som quando tá certo ou errado. Então, é realmente um mergulho na língua. Isso. Faz Elisa, olha, falando? Elisa, chegou um casal do nosso trabalho missionário, eles são canadenses e chegaram segunda-feira. Então, eu estou conversando mais com eles, mas é claro que tem o sotaque é muito forte, não? Mas eu, por exemplo, Gigi é a esposa, né? E nós, nós conversamos bastante, né? Ela não fala nada de português. Então, com ela, eu estou me soltando um pouco, estou falando Muito. mais, e eu acho que não vai precisar de meses, pouco Ah, que tempo. maravilha! Que maravilha! Eu tenho Já certeza que que não. agora tá. Você sabe que você é capaz de falar, né? Então agora é só Oi. você ir se preparando e ouvindo muito. Porque eu já sei que você é Sim. capaz de falar. Agora eu preciso que você. É aquela história que eu falo durante as aulas, às vezes, de ligar as anteninhas e ficar sempre prestando atenção em como as pessoas estão falando, sabe? Então, mesmo que eles estejam falando entre eles, será que você consegue prestar atenção? Manter essa atenção? Eles estão falando com o seu marido? Então, ir buscando prestar atenção, ficar com o ouvido ligado mesmo. Isso vai fazer Ok, muito. mas Elisa, mas o que me atrapalhou hoje foi, eu fiquei muito nervosa, eu não estava conseguindo entrar. Então, eu estava tão preparada, eu estava tão tranquila, mas depois disso, pronto, me deu assim um. Mas olha como é louco. Se você estava nervosa e falou assim, se você estava nervosa e aconteceu tudo isso e você falou assim, olha que maravilha. Numa situação de nervosismo, você já está falando 100% francês, entendendo tudo que eu falo, respondendo com tranquilidade. Ah, tem horas que não lembro a palavra. E qual é o problema? A gente também às vezes não lembra a palavra em português. Eu viro e mexo em Claro, português, não lembro o que que eu estou falando. com certeza, Então, sim. assim. É, depois até eu fico feliz se você puder dar uma olhada nos comentários, né? Ou seus familiares talvez te contem, ó. Vou ler aqui de uma pessoa. Cari Oliveira falou: entrei na live faz poucos minutos. Mas pelo pouco que vi, ouvi, com certeza incentivarei com os meus parabéns. Pois também quero aprender francês. Então, parabéns, Olga. Quem aqui assistiu, ó, Juju Nonato falando que você arrasou. Tenho certeza que Ah. tem muita gente que. E sabe, Olga, tem muita gente que tá vendo e pensando assim: uau, se eu falar igual ela, tô feito, tô Oh. feita. Merci, merci. E, Olga, apesar dessa confusão toda, foi interessante? Como que foi essa experiência para você de fazer essa aula de conversação? Ai, Elisa, esse era um sonho que eu não estava prevendo acontecer, entendeu? Tanto é que quando a minha filha, ela foi morar em Londres, a Laura, ano passado, eu falei para ela, um dia que eu conversar com a Elisa, eu vou mandar, eu vou falar para você me ver. Ela falou, ok. E
E eu, mas eu só falei zoando, né? Mas quando aconteceu, eu mandei para ela, e ela falou para mim: oh, mami, ela fala: mami, mami, parabéns, você vai conseguir. Ela falou para mim: mãe, não fica nervosa, porque ela sabe, eu sou um pouco tímida também, quer dizer, não pouco, eu sou muito tímida, né? Não Então, parece. pois é, mas eu sou muito. Mas eu superei. Falar com você foi superar. Né? Porque quando eu soube que eu ia participar, não era eu, era outra Olga que tem, né? Mas como ela não pôde participar hoje, eu fui convidada para ficar no lugar dela, né? Mas eu fiquei muito feliz. No começo eu fiquei em pânico, né? Ai, eu não vou conseguir nem abrir a minha boca, mas na verdade, hoje eu estava tranquila até acontecer a loucura que aconteceu aí na entrada, né? Mas Mas tudo fica tranquila, porque você foi super bem. E eu tenho certeza que a gente vai ter outras oportunidades de se falar, de se encontrar. A gente está prevendo, óbvio que a gente tem que esperar como que vai ser com a pandemia e tal, mas a gente está prevendo que fazer um evento ao vivo aqui no Brasil, fazer evento ao vivo na França, a gente tem muitos projetos. A gente só está esperando a vacina sair, todo mundo ser vacinado, as coisas ficarem um pouco mais tranquilas. Inclusive você que está aí em Belém, que é pertinho de Manaus, né? Dá uma Isso. pen... Em francês a gente fala envoyer une pensée, enviar um pensamento positivo aí para quem é de Manaus, porque a situação Sim. tá complexa e a gente precisa se cuidar. Então, fico muito feliz que você tenha participado, vencido essa barreira e é só a primeira. Esse é só o começo, Olga. Esse é só o começo. E eu espero que as suas filhas se incentivem vendo você e que Sim, com elas certeza. também, mesmo que elas ainda não falem nada de francês, as oportunidades tanto na Inglaterra quanto em Portugal serão muito maiores se elas falarem francês. Com Então, certeza, tomara. querida. Tomara. Sim. S'il te plaît, un Merci. grand, grand, grand merci. E pessoal que estava aqui assistindo, espero que vocês tenham gostado. Valeu a pena demais a gente esperar a Olga e dar tudo certo aqui no nosso convite. Amanhã tem mais. Amanhã, às 7h47 da manhã, estarei aqui ao vivo. Às 11h15 da manhã, estarei ao vivo. E às 9h47 da noite, estarei ao vivo novamente. Porque a gente está Eba! aquecendo os motores para nossa grande missão. Você é missionária e eu sou missionária de francês, né? Nos vemos. Cada um com seus objetivos. No fundo, a gente está com o mesmo objetivo, né? Uns transformar a vida através da fé e outros transformar a vida através de conhecimento. Que nada mais é do que fé também, a gente acreditar na gente e a gente saber que a gente pode se transformar naquilo que a gente quiser ser. Sim, com certeza. Merci, Elisa. Gab, un gros bisou à toi. Bonsoir. Super. E merci à Marc também, esqueci de agradecer ao Marc que ajudou aqui também a entrar, aos amigos da Olga, à família toda da Olga e a vocês todos que assistiram a nossa conversa inteira. Tenho certeza que vocês aprenderam pra caramba hoje. Vou deixar a live salva, depois passa no post e deixa o seu comentário, porque a Olga merece e todos vocês merecem. Un grand merci, à très bientôt e a gente se vê amanhã, às 7h47 da manhã, com o nosso café avec Elisa. Tchau!